Bom dia, pessoal! Sejam bem-vindos ao nosso canal. Onde que nós estamos indo? Na cachoeira. Gente, estamos indo na cachoeira, levando todo mundo, ó. Minha tia, o Gabriel, a tia Lena, a Sofia ali. Dá um tchau, Sofia. A Karen, meu irmão, tá lá dirigindo. E eu com o Gordinho estamos aqui no porta-mala do carro. Então, pessoal, acompanha o vídeo aí. Acompanha o vídeo aí. Faz assim como se você tivesse magra. Mas você tá com o nariz azul, querido. Por quê? Tá azul? É, porque tintou ao braço. Ai, agora. Murcha e empina assim, ó. Pra cá, vira de lado, Léo. Não, daí parece a barriga. Vira. Isso. Faz assim, ó. Ele quer passar sozinho. Por baixo. Eu ajudo você, velho. A cerca não vai quebrar. Sobe na cerca, na porteira, você arranha a porteira. Peraí, eu acho que é melhor fazer. Eu já vi. Não, eles entraram. Passa por baixo, por onde que a Karen passou. Passa aqui, ó. Água. A gente já vai tomar água, meu amor. Ei, para de chorar, vai tomar. Aqui, ó. Tem que passar, então tem que passar. Você queimar, Passou. Ah, eu prefiro já vir descalço logo do que vir de chão. Tá, né? Ó a época de pinhão. Gente, pensa num lugar lindo. Olha as frutas que tem aqui. Nossa, que é uma delícia. Ô, Rani, olha aqui. Sabe aquele o araçá mais gostoso? Ô, Rani, olha aqui. Pessoal, olha essa fruta aqui, ó. Chama araçá. Lógico, presta, delicioso. Não é venenoso? Eu tô comendo? Pode comer, é docinho. Gente, quando vocês têm uma tia que te perturba, vocês não judiam dela? Eu também faço isso. Manda eu comer fruta do code, fruta do macaquinho, fruta dos bichinhos. Essa uma que ela acabou de comer, que é uma planta muito venenosa, que ela não pode ver nada caído no chão que já tá comendo. Aí agora, se passar mal aqui e morrer, nós não conseguimos nem trazer esse corpo. Fada é você. Olha só. Pode mandar prender. Ai, Deus, cada coisa. Pessoal, e agora é época de pinhão, gente. Então aqui tem muito pinheiro. Então já deve estar caindo muito pinhão.
Tem muitos o que, Sofia? Ah, eu achei um mini pinhãozinho. Nossa, que lindo, pai. Toma. Aí, pessoal, olha só. Olha aqui a água. Vai tomar a aguinha ali, ó. Aqui não. Olha só. Ai, que dor. Pessoal, olha só o barulhinho da cachoeira. Estamos chegando. Ponte, talvez essa ponte não é o lugar. Pessoal, ela reclama tanto. Vamos ver a sensação na hora que ela chegar lá na cachoeira. Gente, essa cachoeira chama Cachoeira Véu da Noiva. Ela é maravilhosa. E ela é bem no meio do mato mesmo. Olha ela ali, gente. Chegamos. Olha, pessoal, como que vale a pena. É uma caminhadinha aí de uns 15 minutos. Mas vale muito a pena a hora que você chega. E aí? Aí agora ela vai reclamar. O que? Hã? Sério? Depois de tanta canseira. Maravilhoso, né, Leandro? Gente, olha só que paraíso de cachoeira. Ela é pertinho aqui de casa. É, uns 15 minutos. Olha aqui. Os palmitos. Olha que borboleta linda. Gente, vale ou não vale a pena a gente vir pra cá? Olha só que coisa mais linda. E aí, Sofia, conta pro tio, você gostou? Hã? É linda ou não é linda? Muito linda, vale a pena? Cara, e aí, como que foi? Maravilhosa, né, Rani? É que ele trouxe o pacotinho, né, gente? Então, vai ficar suando mesmo. Agora a gente vai entrar no
jogasse ela na água, ela não ia entrar. Entra de uma vez. Pessoal, então se você já gostou desse lugar, deixa o seu like aí nos nossos comentários e uns comentários. Se inscreve no nosso canal. Um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo, pessoal.